Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, para quem não me conhece, eu sou a Nil Santos e esse é o nosso canal Beleza e Tals. Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre produtos para cabelo quimicamente tratado. Então, se você aí gosta de alisar o cabelo, gosta de usar química, gosta de dicas de produto para tratar esse cabelo com química, porque química em cima de química não rola, a gente tem que tratar. Às vezes tem gente que fala assim: nossa, você não sabe se fica no Enê, se fica na progressiva, qual progressiva você usa, você muda de progressiva e baba, né? Porque meu cabelo não cai, meu cabelo não quebra. Por quê, gente? Porque eu trato com produtos bons. E hoje eu vim dar dica pra vocês e mostrar os produtos que eu utilizo no meu cabelo que realmente faz resultado, tá? Tem produtos mais acessíveis, tem produtos um pouquinho mais caros, mas são produtos que realmente fazem a diferença no meu cabelo. Então eu vim mostrar tudo pra vocês. Esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas é só pegar um balde de pipoca, um salgadinho, deitar no sofá. Pega um papel, amiga, e uma caneta também. Vai anotando aí quais que vocês têm curiosidade, quais que vocês querem. As que eu tiver link, eu deixo aqui no, na descrição. As que eu tiver cupom, eu deixo na descrição pra vocês conseguirem comprar mais barato. Mas eu vou falando sobre todas que estão aqui, tá? Tem máscaras que eu não tenho, tenho link, não tenho desconto, mas que vale a pena, gente. Tem máscara que, por mais que eu tenha link, que eu mais que tenha desconto, eu fui lá e comprei, porque eu fiquei curiosa de ver, testar um produto que eu gostava. Falei: nossa, essa linha é boa, vou lá investir em outro. E não me arrependo e trouxe aqui tudo pra vocês. Então, ó, pega papel, pega caneta, pega o balde de pipoca, senta no seu sofá, senta na sua caminha, que hoje aqui em São Paulo tá um pouquinho frio. E bora lá, gente, assistir mais um vídeo cheio de dicas boas pra você que gosta de alisar o cabelo. Bora lá para mais um vídeo. Não esqueça também, gente, de deixar meu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações de todos os vídeos. Tudo que eu falar de cabelo, pele, vai estar aqui e você vai estar por dentro de tudo. Gente, Bora lá. bora lá, bora que tá babado. Gente, eu gravo pra vocês no meu celular. E aí eu comprei uma capinha e ela fica tipo tirando a película. E eu tô aqui mais de meia hora. Mentira, gente, meia hora, exagero. Tô aqui, ó, tentando ligar o botão pra gravar e não consigo. Que saco! Enfim, foi. Bora lá. Bora que tem babado. Tem um monte de máscaras e produtos tops aqui. E eu vou começar a falar de um produto bem acessível que você encontra aí na perfumaria, pertinho da sua casa, que vale muito, muito, muito a pena, gente, que é essa linha aqui, ó, pra cabelo quimicamente tratado. Quando eu tava saindo do Enê, que eu sentia que meu cabelo tava estranho, poroso, estranho, eu usava muito isso aqui, ó. E você sente resultado desde a primeira vez que você usa, que é essa linha aqui, a Keravit da Bioextratos. Eu já utilizei o shampoo, ela tem uma linha completa, eu acho que shampoo. É, o pós-shampoo, né, a máscara, condicionador e finalizador, enfim. Mas o que eu uso e que eu indico muito é esse aqui, o pós-shampoo. Você pode utilizar ele depois de qualquer shampoo, gente. Eu lavo duas vezes com shampoo, aplico ele, deixo agir por 1 minuto, até 1 minuto, né, que eles pedem aqui, mas eu sempre deixo um pouquinho mais, enxago e depois eu venho com a máscara, que é essa aqui, e eu aplico nos meus fios. Ó, a minha tá acabando já. Ele é bem cheirosinho. Eu sinto, gente, que ele tem cheiro de remédio, mas um remédio com um cheirinho bom, sabe? Um cheiro de tratamento mesmo. E ele realmente dá total resultado aí. Se você não testou essa linha, seu cabelo tá poroso, tá estranho, gente, testa. Aí ele regula o pH, ele dá brilho, ele recupera a saúde dos fios. É, e pra quem tá saindo do Enê aí, o cabelo tá estranho, tá esquisito, essa aqui é uma opção de tratamento que ele vai ressuscitar o seu cabelo na primeira vez que você usa. Comigo a experiência foi maravilhosa. Então testem aí, se você já testou, vai deixando aqui nos comentários, tá, gente? Testei esse, já deixa no comentário para você não esquecer, porque até eu chegar no final disso aqui, você vai esquecer de comentar do primeiro. Essa linha aqui, ó, Keravit da Bioextratos. Maravilhosa. Falando de Bioextratos também, é uma máscara que eu não sinto assim que meu cabelo fica lindo quando eu aplico ela, mas ela trata o cabelo de verdade. É essa aqui, gente, a Shiitake da Bioextratos também. Ela é uma máscara, essas máscaras que tem nutrição e reconstrução, é uma nutri reconstrutora. É isso mesmo. É essa máscara aqui, ó, ela tem proteínas de cereais. Todas essas máscaras que têm proteína de cereais, proteína da soja, proteína do leite, elas tratam o cabelo deixando o cabelo encorpado, sabe? Com aquele aspecto bonito e tira toda aquela aspereza, aquele aspecto de pH desregulado do fio, tá?
Não que ela regule o pH, ela não tem essa função, mas ela recupera o cabelo e trata de verdade. E sem contar, gente, que o cheiro dela é maravilhoso. Ela tem embalagem grande, a outra também, mas eu sempre compro essa aqui pequenininha. Essa tem 250 gramas. Eu não sei o valor dela hoje no mercado, mas, gente, vale muito a pena, tá? Não é uma máscara baratinha, mas é uma máscara fácil de achar e que vale muito a pena. Quer montar um cronograma capilar com os produtos fáceis de achar para tratar o cabelo? A Bioestratos é uma ótima opção e ela tem várias opções, né? Várias máscaras, vários tratamentos, mas eu indico muito essas duas, tá? A Ashitaki, que eu não sinto que o meu cabelo fica belo, mas eu sinto que ela trata os fios de verdade. E a linha da Keravit, tá? As duas da Bioestratos, que eu amo. E outra que eu vim falar para vocês também é uma máscara nutritiva que traz um tratamento bem legal, assim, porque ela tem óleos nobres, sabe? Que trata o cabelo, encorpa, deixa um aspecto bem bacana e um cabelo realmente tratado. Tô falando da Amend, essa aqui, ó. Eu gosto muito dessa branquinha, sabe? A primeira vez que eu utilizei ela, uma dica que eu vou deixar para vocês, eu apliquei grande quantidade e deixei assim 15 minutos. Eu acho que o tempo dela é de 5 minutos. Ela tem esse negocinho aqui. Eu acho que é 5 minutos. Eu sei que eu deixei o dobro, gente. Ó, 3 minutos e eu deixei 15. Então, ela pesou bastante nos meus fios. Ficou com um aspecto de cabelo bem pesado. Não cabelo encorpado, mas cabelo pesado. E aí, eu falei, caramba, eu paguei tão caro, né? E não prestou. E aí, eu fiz o teste de aplicar pouca quantidade, porque ela espalha muito bem. Ela tem essa. Eu acho muito bonitinha essas máscaras. Todo esse cuidado, sabe, que a empresa tem de proteger o produto. Ó, pra vocês verem que a minha já tá acabando. E ela é muito cheirosa. E assim, ó. Quem tem problema com cheiro de henê, essa máscara aqui, o cabelo fica muito perfumado com ela. Muito perfumado. Eu vou fazer uma outra dica de produtos cheirosos pra quem não gosta do cheiro de henê, né? Eu particularmente não gosto, gente. Eu gosto do henê, mas não gosto que o cabelo fique com cheiro de henê. Porque cheiro é muito pessoal. Não tô falando mal do henê, não tô falando que o henê é fedido, eu só não gosto que o meu cabelo fique com cheiro de henê. Então, eu gosto de usar produtos que deixam meu cabelo com o cheiro do produto e amenize o cheiro do henê. Vou gravar um vídeo pra vocês, se vocês deixarem aqui nos comentários, que é claro, se vocês quiserem, né? Se for da opção de vocês aí, com máscaras e produtos cheirosos, que vai inibir totalmente o cheiro de henê do seu cabelo. E essa aqui é uma delas. Você pode já separar aí que ela vai estar nesse top aí de máscaras e tratamentos que deixa o seu cabelo muito cheiroso. É essa aqui. E ela encorpa, sabe? Os fios, você fazendo da forma certa, deixando os 3 minutos e não aplicando muito produto. Da outra vez que eu apliquei a primeira vez, né? Eu apliquei muito produto e deixei, tipo, o triplo do tempo, deixei 3 minutos, deixei 15 minutos, né? Então, o cabelo pesou pra caramba e eu não indico você utilizar dessa forma, tá? Uma máscara que você... Tem alguém aqui que fica me pedindo a resenha da PPplex, da ProHAL, que é essa máscara reconstrutora aqui. Gente, essa máscara, ela é incrível, ela é maravilhosa. Pra quem tem química nos fios, independente da química que você vai utilizar... Até aquela química mais agressiva. Qual é a química mais agressiva? O descolorante. Cabelo tingido com loiro. Tanto é que é muito difícil você ver um cabelo loiro brilhante, um brilhoso, um cabelo loiro saudável. Porque a descoloração é a química que mais agride o fio. Porque o pigmento do fio fica na última camada. Pois o descolorante vai lá, minha filha, vai abrindo tudo, vai lá e pega. E retira a cor que tem lá na última camada e sai fazendo um estrago total nos fios. E a PPplex, ela tem essa função aí de reconstruir os fios, tá? Ela é da ProHAL Cosmético. Eu acho que eu ainda tenho o cupom, eu vou colocar aqui embaixo, aí vocês tentam lá, se vocês conseguirem, uma ótima, porque é um desconto. Mas se você não conseguir o desconto, gente, com o meu cupom, procura alguém aí que tenha cupom, porque vale muito a pena. Ela é muito cheirosa, ela trata de verdade os fios. Eu vou fazer uma resenha dela pra vocês com mais detalhe, mas essa aqui é ótima pra quem tem cabelo quimicamente tratado, quimicamente danificado. Essa máscara, gente, é maravilhosa. A PPPlex da ProHAL, eu acho que foi o último lançamento da ProHAL e eu indico, assim, muito, que ela é muito boa mesmo. Eu vou deixar o link e o cupom aqui embaixo pra vocês testar, pra ver se ainda tá funcionando. Porque eu comprei e falei, ai, me dá um cupom pras meninas, aí me deram o cupom.
Outra máscara. Ah, gente, falar em tratar o cabelo de dentro para fora, eu vou passar aqui um cronograma capilar. Esse cronograma, ele vem completo, tá? Vem hidratação, nutrição e reconstrução. Então, você não precisa se preocupar, Nil, essa aqui eu compro para hidratação. Qual é que eu posso escolher para nutrição ou para reconstrução? Porque quando você compra o kit completo, que é essa aqui, gente, da Fashion. Vocês sabem que eu tava utilizando a progressiva e talvez se eu for intercalar, eu vou intercalar com a progressiva da Fashion, o Enê. E, gente, esse cronograma, ele é maravilhoso. E eu fico assim, gente, rezando, torcendo para não acabar economizando. Ele vem três máscaras. A máscara de reconstrução, que é essa azulzinha, ela trata o cabelo, gente, de dentro para fora. Por que que ela não vem de separada? Porque é o ideal você cuidar de cada... cada parte dos fios, né? Como que fala? Camada dos fios. Essa aqui é a número 3. Ela trata a cutícula do fio, que é a parte mais interna, tá? Então, por que que ela é a número 3? Porque você vem tratando de dentro para fora. Lembra que eu falei? Então, você vai fazer cuidar do cortex, que é o passo número 2, e cuidar da medula, que é a parte número 1. Então, você cuida de dentro para fora. Você vai cuidar. O passo número 1, aí depois de 48 horas você vai lavar o seu cabelo, vai passar o passo número 2, cuidando aí do cortex, e depois de 48 horas você vai passar o passo número 1, que é cuidar da cutícula, né, que é onde você sela ali, gente, sério. Quando eu apliquei a primeira vez, eu apliquei logo a hidratação, e aí depois eu já quis... quando eu senti o efeito, falei, caramba, quero testar as três. Gente, sério, quando eu fiz a sequência dos três tratamentos, eu fiquei encantada. O meu cabelo ficou com um aspecto assim, não parecia cabelo crespo alisado, sabe? Meu cabelo ficou com um aspecto, com um toque assim, muito gostoso, encorpado, tratado de verdade, porque você cuida de dentro para fora com esse cronograma aqui. Quando eu vi, eu pensava que era mentira, mas não é, gente. Ele trata de verdade os fios. E eu sou apaixonada pelo meu e eu escondo. Porque tenho medo de acabar. Essa aqui tem link. Eu vou deixar o link na descrição para vocês. Quem tiver interesse, o que eu falo é que vale a pena, bicha. Vale muito a pena, porque ela trata de verdade os fios, tá? E, gente, vamos falar de Lola? Bora? Falar da Lola Cosméticos? Com a linha Densidade? Esse aqui é o controlador de pH, o acidificante maravilhoso que você vai aplicar após o shampoo. E essa é a máscara. Gente, ela é encantadora. Ela deixa o cabelo forte, resistente. Para quem tá com o cabelo quimicamente tratado, se você vai preparar o seu cabelo para receber química, essa linha aqui, gente, ela é maravilhosa. E ela é facinho de achar, tá? Não tem cupom de desconto, mas se você for na perfumaria aí pertinho da tua casa, tu acha, bicha. É muito boa. Particularmente, só uso o acidificante e a máscara, mas você pode comprar a linha completa se você quiser, porque ela tem, eu acho que tem shampoo, finalizador, condicionador, tem tudo. Mas eu apostei nesses dois aqui e não me arrependo, gente. Todo acidificante, ele é líquido, e esse aqui não, gente, ele é cremosinho, quer ver? Eu tenho dó de fazer isso aqui, porque desperdício. Ó, ele é um creminho. Peraí. Que a minha não tá tão cheia, então ela... Dá uma segurada aqui na hora de sair. Ó, ela é um creminho, tá vendo? Ela não é líquida. Então, gente, ela deixa o cabelo com aspecto maravilhoso. Ai, gente, passei na minha roupa. E o cheiro? Muito cheiroso. Muito cheirosa de verdade é esse tratamento. Então, eu gosto bastante. Eu aplico o shampoo, depois do shampoo, eu aplico o acidificante. Deixo ele agir por, nem lembro mais o tempo, 5 minutos, depois, sem enxaguar, gente, eu não enxago, tá? Aqui tá pedindo pra enxaguar, mas eu não enxago. Eu deixo ele 5 minutos, depois eu venho com a máscara, ó que bonitinha, gente. Aplico a máscara e aí eu deixo agir o tempo de 5 minutos e enxago os dois juntos. Não preciso nem de condicionador, gente. É maravilhosa, indico muito essa linha aqui, você encontra ela fácil. Fácil, falando em encontrar fácil, eu venho falar da polêmica queratina, né? Que todo mundo fala, ah, gente, queratina faz mal, Enezada não pode usar queratina, socorro a queratina, gente. Para mim,
Pra mim, queratina é vida e eu tenho que fazer uma vez por mês, tá? Eu marco lá, eu fiz minha queratinização uma vez por mês, eu vou fazer de novo no mês seguinte, porque, gente, pra mim, o meu cabelo revive, tá? Essa aqui é a que eu amo, ela tem duas formas de uso, você pode utilizar ela, aplicar no cabelo pós-shampoo, deixar 15 minutos enxaguar e aí você pode finalizar como você quiser. Se você quiser aplicar ela um pouquinho nos fios, depois de lavado, você pode usar como finalizador, porque ela tem proteção térmica. Mas se você optar, se você tiver o cabelo crespo, ressecado, igual o meu, você pode lavar com shampoo, tirar o excesso de água. Eu deixo o cabelo um pouquinho úmido, tá, gente? Porque ela é bem consistente. Aplico nos meus fios, deixo na touquinha por 15 minutos e depois eu finalizo com o shampoo e com a prancha e o secador e a prancha. E o cabelo fica incrível, gente, incrível. Uma vez por mês eu não abro mão da minha queratinização. Pra você que tem química, pra você que tá saindo do Enê, tá saindo da progressiva, pra você que tá aí preparando o seu cabelo pra receber uma química, uma mudança de química ou iniciar com alisamento, queratina é vida e eu indico de olho fechado. Eu sempre usei essa aqui e indico muito pra vocês o uso dessa queratina aqui, tá? Falar nisso, essa da Keravit, eu tenho até a queratina, mas eu não uso, eu só usei ela uma vez, gente, mó dó. Mas usei ela uma vez, porque eu gosto daquela ali. Como eu faço uma vez por mês, eu não vou esperar uma vez por mês pra aplicar uma queratina que eu não gosto. Então, eu sempre uso essa, tá? Vou falar pra vocês também de produto fácil de achar, como eu tô falando da Embeleze, eu vou falar dessa máscara aqui, repositora de massa, da Novec, super fácil de achar, a recarga de reposição de massa para cabelos finos, sem brilho e quebradiço. Gente, essa máscara aqui, ela repõe tanta massa, ela reconstrói tanto que me irrita. Ela reconstrói de verdade, ela repõe massa de verdade. Se você errar a mão, ela vai pesar, tá? É uma máscara baratinha que pode ser considerada para muitos como uma máscara de manutenção, né? Por não ser tão potente, mas para mim, no meu cabelo, ela é muito potente. De verdade, tanto é que a primeira vez que eu usei ela, eu não gostei. Mas porque ela pesou bastante, ela deixou meu cabelo muito estranho, sabe? Mas não, gente, é o trabalho dela ali, repor massa e auxilia muito para quem tá passando por esse processo de preparar o cabelo para química ou sair da química. Essa reposição de massa, ela é incrível, da Novex. Tanto é que a minha tá acabando já, ó. Tá só um restinho, porque eu uso mesmo, ela é muito boa, tá? Muito boa de verdade, indico de olho fechado. Deixa eu ver mais aqui. Bora falar de... Falando ainda da... Gente, uma máscara que eu amei, gente, sério, eu tinha muita curiosidade de testar, mas eu falava, caramba, ela é muito cara, velho. Essa aqui, ó, Terra Coco, da Fashion, gente, essa máscara é incrível, ela tem pedacinhos de coco, você tem noção? Tem pedacinhos de coco, eu amo coco, né? É uma máscara de polpa de coco, ela tem óleo vegetal de coco, tem água de coco, é azeite de coco, gente, toda de coco. Ela, gente, deixa o cabelo incrível. Ela trata de verdade. Olha aquele cuidado que eu falei, aquele zelo, né? E ela é muito cheirosinha. Ela é bem branquinha, acho que quase não dá pra vocês ver, né? Ela tem esse protetorzinho, gente. É meu xodó. Eu amo, amo de verdade essa máscara. E ela tem a versão menor, que foi essa aqui que eu comprei pra testar. Mas ela tem a versão maior também, assim que eu tiver oportunidade que eu acabar um pouco com essas máscaras aqui, eu vou comprar a grande, porque compensa muito. E ela também tem óleo finalizador, tem shampoo, tem a linha completa. Eu comprei só a máscara pra testar e eu amei, gente. Eu já quero logo comprar o kit todo dela. Falando em fashion, eu vou falar pra vocês dessa máscara aqui, a Genoma, que é uma máscara reconstrutora ideal pra você que faz química. Gente, é uma máscara maravilhosa, vou mostrar pra vocês. Ela vem na caixinha. Aí ela vem, olha o cuidado que eu falei, ela vem com uma espátula pra você pegar a máscara. Ela vem assim, ó, nessa embalagem super linda. E eu tinha muita curiosidade de testar ela, porque ela é maravilhosa, muito cheirosa. Ela reconstrói o cabelo intensamente, sabe? Ela é incrível, gente. Eu usei essa máscara, meu cabelo ficou encorpadão, ficou com um aspecto assim, eu falei, gente, nem parece que meu cabelo é crespo.
Ficou muito bom mesmo o meu cabelo. E eu tava usando ela como? No dia que eu ia fazer a progressiva, eu aplicava ela aqui no meu comprimento e pontas. E aplicava a progressiva somente na minha raiz. E o meu cabelo ficava encorpadão, assim, sabe? Ela é muito boa mesmo. É máscara Genoma. Da Ibera Paris. Muito boa, gente. Fico encantada. Bora lá falar de Yenza. Vamos falar da Yenza? Ó. Eu já falei dessas duas máscaras aqui que eu amo, mas eu volto a falar porque eu tô falando de tratamento de verdade para você que tem química. E não tem como falar, gente, de encorpar os fios, de repor massa, de tratar os fios, de deixar o cabelo mais forte se eu não falar do cronograma 3 em 1 da Yenza e da Whipped Cream, essas duas aqui. Gente, eu acho que essa máscara aqui, ela saiu de linha, tá? Eu consegui comprar uma de 1 quilo, comprei logo a de 1 quilo, tem a versão menor, porque eu fiquei com medo de ela sair de linha, mas provavelmente a Yenza vai vender até a última, né? Eu vi que quando anunciaram que ela ia sair de linha, acabou em várias lojas. E aí eu fiz o atendimento para uma moça que tava com o cabelo muito danificado, e eu indiquei essa máscara. E aí ela, a gente não achava, eu falei pra ela, eu acho que não vai vender mais, se você achar, você compra. E ela me falou que no site da época ainda tinha dela, e eu paguei até um pouco mais caro, mas comprei lá. E aí ela também comprou o pote dela, ela amou, o cabelo dela tá incrível. E eu comprei lá depois no site da Yenza, eu vi que voltou, né? Voltou esse, então eu não sei se eles pararam de fabricar e voltaram novamente, mas enfim. E o cronograma 3 em 1, para você que tem dúvida, que máscara que eu compro, eu não sei aonde que eu começo no meu cronograma, eu não sei. Meu cabelo tá precisando de tudo, né? Das três etapas, de água, óleo, proteína, queratina e lalalala. Essa máscara aqui vai te tirar do sufoco. Se você fez uma química e fala, ai, agora, depois da química, que tratamento que eu faço? Cronograma 3 em 1, porque ele vai te atender exatamente onde o seu cabelo precisa, tá? Essas máscaras, assim, da Yenza, vende no site. Eu nunca vi ela vender em lojas físicas, tá? Sempre vi vender em site. Eu comprei no site da época, eu aproveitei e já comprei as duas que eu amo. E as minhas já estavam acabando. E agora eu vou deixar uma dica para vocês. Quem tem TikTok, quem tem Instagram, sabe que tá bombando a dica do Alan. Eu acho que eu já até gravei aqui para vocês, que é utilizar um óleo antes de aplicar a máscara. E aí eu vim deixar a dica de um kitzinho que você vai achar bem fácil aí próximo da tua casa, que você vai conseguir fazer essa técnica e você vai ver muito resultado. Você vai lavar o seu cabelo com shampoo normal 2 vezes lá, aplicando shampoo, pelo amor de Deus, somente na raiz. A espuma você puxa para as pontas. Depois você vai aplicar o óleo da Elseve, esse óleo maravilhoso aqui, gente, que eu amo, né? Nem uso, olha o meu onde tá. E por cima do óleo você vai aplicar a máscara. Eu indico muito essa dupla aqui, gente, para esse tratamento. É incrível, incrível. Deixou o tempo de pausa da máscara, que é de 5 minutos, você vai enxaguar o cabelo e vai finalizar como você quiser. E o resultado, depois você vem aqui e me conta, porque é maravilhoso. Essa dica aqui. Inclusive, esse olhinho, para quem faz química nos fios, você pode aplicar ele um pump. Um pump desse óleo é bastante, tá? Coloca assim um pouquinho, espalha nas palmas das mãos e passa nas pontas do seu cabelo 3 vezes por dia. Grava isso, gente. Põe o celular para despertar 3 vezes por dia. Você vai ver o total resultado que vai dar. E na hora do banho, você pode agregar ela junto com a máscara, aplicando aí depois do shampoo o óleo e depois a máscara. E vem me contar o resultado aqui, porque eu quero saber, bicho. Eu quero saber se tá dando certo pra você. Então, bora lá. Já falamos de densidade. Vamos falar de Forever Liss. Bora! Bora! Ó, pra encorpar os fios, pra blindar os fios de qualquer danos, eu indico muito essa máscara aqui, gente. Eu sou apaixonada por ela, que é a blindagem biomimética. Essa aqui, maravilhosa. Ela deixa o cabelo, gente, super encorpado, com um peso, assim, sabe, de cabelo encorpadão, de cabelo saudável. Eu amo o efeito dessa máscara aqui, da Forever Liss, blindagem dos fios. Se você já testou, vocês me contam, tá? É que eu quero saber. A máscara que eu não abro mão, acho que foi a minha primeira resenha aqui do canal, e eu vou falar sempre dela quando eu estiver falando de máscara de tratamento que traz total resultado para cabelo,
quimicamente tratado, é banho de verniz da Forever Liss. Eu sou apaixonada, gente, eles não mudam. A minha, ó, deixa eu mostrar pra vocês, acabou. Mas eu comprei o sachê, e aí o sachê eu vou repondo. Eu vou repondo aqui. Eu amo usar ela quando eu faço um cronograma capilar em corpo a fio. Ela entra na minha etapa de de hidratação. Porque ela hidrata, ela nutre, ela reconstrói os fios. Então, sempre na minha etapa de nutrição, eu aplico ela. E o cabelo fica super encorpado, gente. Fica maravilhoso. Se você já testou, porque eu já falei aqui no canal. Se você é nova, tudo bem. Mas se você já tá velha aqui no canal, você vai me concordar. E que eu já falei, se você não fez ainda, testa. Testa, porque ela é maravilhosa. Falando em Forever Liss ainda, eu vou falar dessa maravilha aqui. Ai, gente. Eu apliquei ela depois da minha aplicação de Enê. Usei ela e meu cabelo ficou incrível. Lógico, eu apliquei o Enê somente na minha raiz. E ela no comprimento e pontas. É anabolizante capilar da Forever Liss. Ela é maravilhosa, gente. Quem já testou essa máscara, né? Ela traz uma nutrição, ela evita quebra, ela repõe massa e auxilia no crescimento saudável. E auxilia, gente, no crescimento saudável, porque ela vai tratar as suas pontas, não vai deixar as suas pontas espigadas, danificadas, ponta dupla. Ela traz uma nutrição, assim, tipo encorpa fios mesmo. É essa aqui, gente, anabolizante. Vou mostrar pra vocês que a minha, ó, tá acabando. Sem contar que ela é muito cheirosa, é um cheiro diferente, assim... E super fica nos fios, tá? Muito bom. Cronograma capilar da Forever Liss. Você pode estar utilizando hidratação, quem quer repor massa, né? Hidratação, nutrição e reconstrução. Fechou. Tem outras opções Forever Liss? Tem outra opção. Se você já testou, me conta aqui. Se você quiser um cabelo mais emoliente, tem a TPM, que eu amo. E, gente, eu indico muito vocês comprar no site. No site sai bem mais barato do que em loja física, tá? E em loja física, eu fiz até um videozinho, vou postar aqui pra vocês, sai bem mais caro. No site sai mais barato. E você comprando acima de 100 reais, o frete é grátis. E agora a gente tem cupom de desconto da Forever Liss também, gente. Também que eu faço minha compra. Quando eu mando uma mensagem, eles me respondem. Falam, ah, gente, eu queria um cupom de desconto. E aí até eu aproveito, né? E venho aqui e indico pra vocês. Então, tem cupom de desconto da Forever Liss. E você comprando acima de um valor, você ganha um frete grátis e utiliza o cupom. Então, tipo, vale muito a pena. Junta aí o pessoal... Compra bastante, que vale muito a pena, tá? E eu, sempre que eu puder, eu consigo cupom pra vocês. Eu comento lá, posto. Ai, gostei do seu comentário. Então, queria um cupom de desconto para minhas amigas. E aí, vocês podem ir lá e aproveitar um descontão, tá? Vamos falar de tratamento. Um tratamento um pouquinho mais profundo. Que é essa linha da Essend. Essa linha, gente, eu peguei indicação do Alan. Ele indicou um outro produto dessa marca. E aí, eu fui visitar o site, né? E achei interessante. Tinha Eu fui visitar o site, né? Porque ele tava indicando uma outra máscara, mas dessa marca aqui, que é uma marca profissional. E aí, eu entrei no site pra curiar. E tinha uma promoção de um cronograma. Era este aqui. E mais umas outras máscaras que eu vou mostrar pra vocês mais pra frente. Mas eu amei. E aí, eu comprei. Gente, eu testei e fiquei apaixonada. Essa máscara aqui é de nutrição. Ela tem ômega 3, 6... 7 e 9. Ela tira toda a porosidade dos fios, ela combate o ressecamento, traz uma hidratação assim, ó, muito potente. Então, ela pode entrar sim na etapa de hidronutrição para tratar os seus fios. E ela é profissional, tá? Utilizada nos melhores salões. E aí, eu não lembro quanto que eu paguei nela, gente. Sinceramente, não lembro. Mas ela é muito boa. É da Essend. Eu vou deixar na descrição o nome, se vocês quiserem ir lá, tá? Essa não tem cupom de desconto, porque eu comprei porque eu tava bastante curiosa. E, gente, numa dessas necessidades, assim, que eu tava vendo que meu cabelo tava pedindo o Enê, tava, sabe, estranho. E aí, eu sei que se eu usasse qualquer uma máscara dessa aqui, principalmente essas que tem cronograma completo, o meu cabelo ali ia ficar legal. Mas eu usei essa máscara aqui uma vez, e uma vez ela me deu um resultado, assim, muito bacana, que é da Essend também, que é a reposição de carbono. Eu não sei se ela tem alguma coisa a ver, eu não estudo, né, química, então eu não sei se ela tem alguma coisa a ver com a composição do Enê, mas parece, gente, quando eu aplicava ela, a sensação que eu tinha era que eu tinha aplicado o Enê e toda aquela sede que meu cabelo tava de Enê, ele ia embora. Que é essa aqui, a máscara Essend, reposição de carbono.
É uma máscara capilar reposição de carbono mesmo, gente. Não tem muito o que falar dela. Ela é constituída por 45% de carbono que nosso cabelo perde, né, gradativamente com tratamentos químicos e agressões diária. Então, ela trata o cabelo de verdade. E eu utilizo ela assim, morrendo de dó. Ela tem um cheiro de rico. De salão de beleza mesmo. E eu uso ela assim, morrendo de dó, porque ela foi bem cara e eu gosto bastante. Eu indico pra vocês. Se vocês tiverem curiosidade, eu vou deixar o nome aqui embaixo e vocês entram no site e vê, tá? Uma outra linha que eu testei, que eu amei, que eu fiquei encantada, é Natuliss. Eu tô falando demais lá no meu Instagram, gente. Parece que só rola Natuliss. Toda vez que eu lavo meu cabelo, eu quero utilizar ela. Uma é essa máscara ali, que da Nela tem o tratamento completo. Eu já utilizei a máscara dele, shampoo, finalizador. Realmente são maravilhosas, mas essa máscara líquida, eu fiquei encantada com ela. Ela promove crescimento e fortalecimento dos fios. Ela é bem líquidazinha, mas quando você, se tiver frio, ela fica pastosa. Ela fica bem pastosa e ela tem uns brilhinhos assim, sabe, ó. Ela é maravilhosa. Você esquenta ela na palma da mão, ela tipo que aquece, sabe? E sem contar que ela é muito cheirosa. Daquela série lá, pra tirar cheiro de química, cheiro de progressiva, porque não é só o Enê que cheira mal, não, viu, gente? Progressiva também cheira a cabelo queimado. Essa linha aqui, ela é maravilhosa. Sem contar, gente, que ela vem tirando toda a porosidade dos fios, todo ressecado, vem trazendo um tratamento de verdade. Sem contar que o cabelo fica muito alinhado, com um brilho maravilhoso. E eu tô amando essa linha aqui da Natuliss, tá? De todos os produtos da linha, tô encantada com a máscara líquida, foi a que eu selecionei para falar aqui para vocês, tá? Uma máscara que eu sempre falo para vocês que eu gosto muito, não sou mais parceira da marca, porque eles mudaram o critério deles em alguns processos, né? Eu acho que eles estão fazendo parceria somente com salão de beleza. Mas essa aqui, gente, eu acho que ela até mudou a embalagem, que é a Reconstrução Capilar Extreme Care da Rubelita. Essa aqui é a máscara de cimento que eu falo, né? Porque é a cor dela. Gente, isso aqui encorpa um cabelo que fica incrível. Eu lembro que eu utilizei ela no cabelo da minha irmã, que minha irmã tava enezada, né? E tava com o cabelo dela bem danificado, assim, porque ela não tava cuidando e ela fala, ai, não tô cuidando do meu cabelo, né? Porque não adianta a gente só aplicar química. O Enê deixa o cabelo muito bonito, deixa, mas a gente precisa cuidar, né? E aí eu apliquei essa máscara e o cabelo dela, puf, reviveu. É uma máscara maravilhosa, uma máscara que é utilizada nos melhores salões de beleza e ela tira todo o danificado dos fios. Ela realmente faz uma cauterização. E deixa o cabelo assim com um brilho incrível. É essa aqui. Eu amo essa máscara. Inclusive, eu acho que eu vou utilizar ela no meu próximo tratamento. E eu vou falar também agora do cronograma capilar que eu testei, que eu tô apaixonada, gente, que é esse aqui, ó. Eu vou falar do cronograma completo, porque eu indico o cronograma completo. E eu acho que ele só vende assim também. Nutrição, reconstrução, hidratação da Paola Santana. Essa aqui é de hidratação. Ela tem um blend de ativos naturais, ela traz uma hidratação intensa e previne ponta dupla, tá? O cabelo fica. Ai, gente, que cheiroso! O cabelo fica super encorpado com essa máscara, gente. Eu fiquei encantada com o cronograma completo. E aí eu testei, fiz hidratação, nutrição e reconstrução. Quando eu fui fazer a hidratação novamente, gente, meu cabelo já estava perfeito. Essas máscaras, assim, um pouquinho mais salgadas, eu guardo. Para quando eu precisar de um tratamento mais potente, eu faço ela. Antes de fazer química, eu só uso máscara top. E aí depois eu vou utilizando essas máscaras mais de manutenção até a primeira semana, né? Depois eu continuo com os tratamentos. Aí eu vou revezando. E dá super certo. Essa outra máscara é a de nutrição, etapa número 2 do cronograma capilar. Ela tem blend de ômegas. Maravilhoso, né? Ela traz reposição de nutrientes essenciais, traz uma hidratação intensa, além de brilho, maciez e sedosidade aos fios. E, gente, pensa numa linha cheirosa. Cada uma tem um cheiro diferente. E cada cheiro, gente, é encantador. Para quem aí tem problema com cheiro de química, com cheiro de Enê, de progressiva, essa linha aqui, ó,
vai deixar o seu cabelo com cheiro de rica. E, gente, a última etapa, que é a etapa de reconstrução. Ela traz proteína de quinoa e Plex System, que é patenteado, né, gente? Só essa linha da Paola Santana que tem essa fórmula para tratar realmente cabelo com química. E aí ela vende as três, tá? Vou deixar o link para vocês aqui também, para quem tiver interesse. E deixa eu ver se eu falei sobre tudo. Sobre tudo, de tudo, em tudo falei. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham pegado bastante dicas. Se você quer acompanhar algum tratamento com alguma dessas máscaras, deixa aqui nos comentários, que é bom que me ajuda aí a criar mais conteúdo para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Uma beijoca da Nil e até o próximo.